Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui próximo ao local, ok? Para quem conhece, aqui é a Casa da Colina, ok, pessoal? E é isso, espero estar conseguindo algo para vocês, certo? Faz um bom tempo que eu não volto aqui, que eu não faço a filmagem aqui. Não sei como está ali o local, mas é isso, espero conseguir algo para vocês, ok, pessoal? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Toma cuidado aqui até pra andar, pessoal, porque choveu muito. Estrada ruim aí pra tá passando. Olha lá. E aí fica liso até pra andar aqui, ó. Se eu pisar aqui, escorrega. Isso aqui virou lodo. Bom, enfim, vou fazer esse caminho aqui, certo? Que é o caminho que eu sempre fiz.
E é isso, vamos lá. Sentimento esquisito nas minhas costas, hein, pessoal? Eu vou passando pra vocês aqui o sentimento, tá? Tive um sentimento agora. Existe ali também, ó. E a porta lá já tá aberta, hein? Tô tendo um sentimento aqui nesse momento de algo que tocou nas minhas costas, certo? Eu senti um peso nas minhas costas agora, ok? Preciso estar passando aqui. Opa! Deixa eu posicionar a câmera aqui pra mim tá passando aqui, tá, pessoal? Esse equipamento que eu tô aqui, que eu tenho aqui, não... Mantei aqui a lanterna de... Opa! Eu vi algo aqui, hein? Teve algo aqui. Mantei aqui a lanterna de testa. Vou apagar a lanterna de testa. Vou manter só essa lanterna de peito aqui. Antes de entrar, dar uma volta no local. Tá alto, hein? Ruim aqui, viu? Não. Essa aqui. É louco? Esse pernilongo já atacando aqui, cara. Sim. Opa! Você é louco, mano? Parecia que tinha algo aqui ao lado. Sem dúvida, é um escuro local, hein, pessoal? Os pernilongos aqui ferroando feio o braço. Sabendo que eu já passei aqui, dá arrepio, hein? É, sem dúvida, dá arrepio aqui o local. E aqui havia uma fossa, ó, passar um pouco mais afastado. Correto? Escuro. Ai, meu Deus. Parece que eu tô escutando algo. Além desses bichos aí. Escuta isso, escuta isso. Eu escutei um barulho pra cá, hein? Eu escutei um barulho pra cá.
Opa, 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 estralou, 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 estralou. Rapaz, já me arrepiou aqui, hein? Já me arrepiou aqui, pessoal. Olha aqui, eu vou mostrar, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Olha aqui, ó. Calma, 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 calma. Deixa eu inverter aqui as lanternas. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, olha o braço. Olha o braço. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Estralou forte aqui, ó. Ai, minha nossa, muita folha no chão, isso camufla animal peçonha. Opa! Olha lá, olha lá, olha lá. Ah! Cara, você é louco. Eu peço licença aqui do local. Tá os dois braços, as canelas enrugadas, pessoal. Ai, cara, meu dia fora. Opa, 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 opa. Cara, algo tocou em mim aqui. Cara, algo tocou em mim aqui, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Rapaz, olha aqui, olha aqui, olha aqui, cara, olha isso, pessoal, olha aqui, ó. Olha aqui, o jeito tá enrugado, ó. Olha isso. Opa, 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 opa. Ai, ai. Aqui, ó, perigoso, hein? Pisar, afundar tudo aqui, ó. Ai, que caramba, minha cabeça veio doer, cara. Isso não é bom. Opa, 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 cara. Eu achei que tava aqui ao lado, ó. Louco, dá até uma suadeira, pessoal. Tenta ser um tecido, uma roupa, né? Embrulhou o estômago agora. Olha, tá nas paredes, tá nas paredes, tá nas paredes, tá nas paredes, cara. Tá nas paredes, pessoal. Meu nome é Ulisses Deadline. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Se comunique comigo o que há aqui no local. Apareça aqui pra mim o que há aqui no local. Olha isso, cara. O porquê da vossa presença aqui? O que te prende aqui nesse lugar? Tão isolado e obscuro? O que te segura aqui entre essas paredes? Algo que te aconteceu aqui no passado? Responda com sim pra mim, por favor, fazendo algo. Opa! Aí, ó. Deixa eu ver se essa câmera tá gravando tudo legal aqui pra gente, cara. Você é louco? Opa! Existe algo aqui que vós possa fazer para que eu entenda que vós estáis aqui próximo a mim nesse momento? Eu sei que vós estáis aqui. De novo, eu posso te entender aqui. Apareça aqui para mim, espírito.
que há aqui no local? Eu peço que vós corresponda comigo agora, nesse momento. Deixa eu segurar direito a câmera aqui, pessoal. Opa! Cara, que sentimento de tristeza que eu tive aqui agora, pessoal. Eu tive um sentimento de tristeza aqui agora que vocês não têm noção. Existe algo aqui próximo a mim? Opa! Eu escutei algo aqui nessa parede. Eu escutei algo aqui. Opa! Ah, cara, olha isso! Olha isso, olha isso, olha isso! Olha isso! Cara, olha isso, pessoal! Olha isso! Olha isso, cara! Vocês viram isso aqui mexendo? Vocês viram mexendo? Vou fazer o que eu já fiz uma vez. Deixa eu acender aqui minha lanterna de testa. Vou estar deixando essa lanterna para clarear aqui, certo? A lanterna está posicionada ali, pessoal. Se algo passar, não esteja reluzindo demais pra vocês. Que eu vou falar, hein? Tô vendo a abelha ali, ó. Que é abelha das bravas, cara. Vou tentar me aproximar um pouco da lanterna de testa. Olha isso. Agora deixa eu me afastar, que não é legal, não. Abelha, você é louco. Eu sei que vós está se comunicando comigo aqui. Deixa eu apagar minha lanterna aqui, pessoal. Vou segurar só essa aqui de testa. Eu sei que minha luz te atrapalha, correto? Eu sei que vós não gosta de luz, porque vive aqui no obscuro. Mas se comunique comigo aqui. Se comunique. Apareça aqui pra mim, se comunique comigo aqui. Quanto tempo que vós estáis aqui nesse lugar aqui? Diga algo pra mim aqui. Opa, parece que eu vi algo passando ali, ó. Não tenho certeza. Cara, não sei se a câmera pegou. Não tenho certeza se a câmera pegou ali, ó. Cara, não sei se a câmera pegou. Não tenho certeza se a câmera pegou ali, ó. Mas parece que tem algo ali, pessoal. Opa, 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 opa. Dores no corpo aqui agora, pessoal. Tô sentindo dores no corpo. Cara, você é louco? Diga o teu nome. O porquê da vossa presença aqui nesse local? Cara, que cheiro horrível. Cara, que cheiro horrível, pessoal. Tá um cheiro horrível aqui.
isso aqui enrugado. Olha aqui, ó. Olha o jeito que tá enrugado aqui, ó. Olha o jeito que isso aqui tá enrugado, pessoal. A lanterna aqui nessa posição, cara. Dá uma olhada nisso, cara. É impressionante. É impressionante, pessoal. Ai, minha nossa. Opa. Opa, cara, eu vi algo aqui, cara. Eu vi algo aqui, pessoal. Ah, minha nossa. Opa! Cara, você é louco! Ai, minha nossa! É isso! Você é louco? Ah, cara, o corpo todo doloído, pessoal. Vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Cara, você tá louco? É isso? Até a próxima com mais uma memória sobrenatural.
coração.